Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos aí a mais um vídeo. E dessa vez estamos aqui em GTA Online para fazer o vídeo de loucuras. E olha só, a gente vai fazer uma corrida que se chama Saltos, Saltos, Saltos. E para isso eu tô aqui com o Nicolas, com o Mike. Fala aí, Mike. E aí, pessoal, tranquilo? E também com Excelência Gamer. Fala aí, cara. Fala, pessoal, beleza? 3, Bora. 2, Dois. 1, gol! Fala um oi aí, Alan! Fala, pessoal, beleza? Tô correndo aqui. Fala também aí, Mike. E aí, pessoal, tranquilo? Meu Deus, cara, todo mundo corre mais do que eu, mano. Por quê, mano? Pega vácuo, mano. Tem que Pega pegar vácuo. vácuo. Foi, primeiro salto. Ah, me Nossa! empurraram, velho. Foi o Nicolas. Puta Ah, que bati. pariu. Porcaria. Droga. Nossa, eu caí num buraco, velho. Ih. Nossa, explodiu meu carro. Que louco. Me ferrei. Eu tô bem quieto aqui porque, sabe, né? Eu consegui algum êxito aqui, sabe que é difícil. Ai, meu Deus! Ah, meu Deus, meu carro. Aff, cara. Nossa. Nossa, eu parei em cima dos ônibus aqui. Que isso? Perdi um checkpoint aqui atrás. Puta que pariu, viu? É nóis, mano. É, não quero que você chegue perto de mim, não, você tá louco? O Nicolas não dá moleza, velho. O Nossa. Nicolas, velho, se você der bobeira, ele bate em você pra você rodar. É jogo sujo. Lembrei daquele vídeo lá do. Sei. Sabe, né? Olha que porcaria, deixei um checkpoint pra trás. Nossa, foi totalmente feio isso aqui. Tem revanche, velho. Tem revanche. É, vai ter revanche. É, galera, nós vamos terminar essa daqui e fazer outra. Mano, aqui que é foda pra mim, cara. Ai, caralho. Ah, eu sempre fico aqui, mano. Bateu na ponte? Puta, eu fico dentro da ponte, cara. Putz. Que zoado esse jogo. Vai tomar no Pode ir, cu, velho. Nicolas. Aí, agora eu vou ter que pegar a tranqueira aqui, ó. Eu nem cheguei na ponte, eu nem sei o que você está. Ah, achei a ponte. Vamos ver se eu passo. Tá, e agora pra onde que eu tenho que ir? Ui! Nossa, velho. Fiquei na ponte também. Ah, então eu não vou ficar em último. Eu começo a comemorar aqui já, porque você vai ter que ir lá pra trás e ainda pegar um checkpoint, que eu tô ligado, Nossa, galera, foi tensa essa daqui. mano. Terminei em terceiro, cara! Meu Deus, que alegria! Que Beleza, alegria! uma hora eu chego aí. Olha lá, nem deu pra terminar. Vá, vá. Deixa quieto. Inicia, tá? Ó, ainda ganhei 300 dólares aqui. Tá bom. Nossa, eu vou upar, cara. Eu vou pro nível 23. Eu vou pro 30. Ó, 29. vencedor Mike com o seu chapéu de Bambi. E aí, cowboy viado? Vamos lá, Repetir. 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 E vamos que vamos. Agora sim, hein? Agora eu Eu vou acho que com Adder. eu vou trocar o meu carro aqui, mano. Sei lá. Eu vou de Adder, velho. Pra... Corre mais, né? Mano, eu não consigo pular aquela ponte, velho. Não tem jeito, cara. Tem que vir muito embalado. Tem. Acho que Pois não. é. Sei lá. Ou não arriscar e ir por baixo, né? É, mas é E por sem baixo? graça. Tá, vamos lá, galera. Vamos de novo aqui nessa corrida muito louca aqui. Pra quem quiser jogar, é só criar uma missão aí com saltos, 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 beleza? Então vamos lá, só esperar dar o tempo aqui. Beleza. Essa daqui é uma corrida aprovada pela Rockstar. Ó. E galera, se estiver vendo esse vídeo agora, às 21 horas vai sair um outro vídeo de GTA, tá? Só avisando vocês aí. Adder Bullet. Cheatar. Oh, cheatar corre, mano. Eu vou de cheatar, vai. Tô nem aí. Bora. Então bora. Tô olhando aqui pra cara cebosa do Nicolas. Aí, galera, revanche. Tomara que eu não fique em último, né? Eu não quero nem chegar em primeiro. Não quero ficar em último, só isso. Vai lá. 3, 2, 1. E Go! foi. Nossa, esse carro aqui corre, mano. Tô até com medo. O Nicolas tá atrás de mim, já viu, né? Ó, pegando vácuo aqui. Aff, mano. Bateram em mim aqui, mano. Porra.
Porra, quem foi? Você, rombado. Ó o Mike, nível... Peguei nível 9 no comando, mano. Opa, aí sim, hein? Mais um. Você já desbloqueia as roupas. Nossa, mano. Nossa, me arrependi profundamente de ter pego o Cheetah. Ô, carro bosta. Eu sabia que você ia falar isso. Não, mas é mesmo, cara. Ele não corre, não tem estabilidade nenhuma, mano. Me arrependi. Mas beleza, galera. Não vou ficar chorando, não. Vamos aqui, que tem um louco aqui, meio que... Olha lá. Ai, meu Deus do céu. Não peguei o checkpoint. Caraca, nossa. Meu. Nossa. Nossa, eu tô que nem o Alan agora, mano. Puta merda. Tá feio, então. Isso aqui eu não vou nem terminar. Certeza. Eu tô disparado na frente. Tem alguém aqui atrás de mim. Sou eu. Sai fora, velho. Tô na cola, velho. Se bobear... Botando pressão aqui ainda. Eu passei, não. Já passei. Filha da mãe, fiquei na ponte. Ah, não acredito nisso. Uhul! Porra, por que eu fiquei na ponte? Já era. Mano, por que esse carro tem que voar tanto? Caralho! Tipo, pra pular alto ele pula. Eu acho que agora eu passo na ponte, hein? Se eu conseguir terminar a corrida, né? É, o Nicolas ficou véio. Pra trás aí também. Upei, 29. Opa, ah, fiquei na ponte pra... Só pra piorar a situação. Galera, essa corrida aqui é legal, mas ela é muito difícil, tá? Ela vai terminar aqui pra mim, certeza. Vai. Ah, vá, tá puta que pariu também. Bom, galera, então é isso. Se você curtiu, deixa um like favorito aí. Porque é assim mesmo, loucuras... como a gente tá passando a corrida, pode ficar em último, pode ficar em primeiro. Mas, como vocês podem ver aí, subi de nível pro 23. E provavelmente também eu vou conseguir upar pro nível 10 do comando e utilizar aí os nossos símbolos, tá? Bom, galera, então é isso aí. Eu ficando por aqui. Se você curtiu, um like favorito pra poder apoiar a série, apoiar o canal, apoiar os vídeos todos os dias aí como tem sido, né? Fala um tchau aí, Alan. Valeu, galera. Falou e até a próxima. Fala um tchau aí, Mike. Falou, galera. Até mais. Fala um tchau aí, Nicolas, versão gaúcha. Mas bah. Falou. Foi isso aí. Valeu e fui.